barulho, tá, gente? A gente tá cavando o poço aqui na piscicultura aquariana. Se vocês não se recordam, a gente gravou um vídeo aqui nessa piscicultura uns 6 meses atrás, foi lá em abril, né, Ana? É, o sistema de biofiltragem. É, o sistema de biofiltragem, lá pra abril que a gente fez a filmagem, os clientes já estão despescando, tá? O peixe já tá gordo. Eu vou deixar um bannerzinho aqui do lado, pra vocês verem as opções e os preços aqui que a piscicultura aquariana estão praticando. E hoje, no vídeo de hoje, a gente vai falar um pouquinho sobre beneficiamento e tipos de cortes para os peixes, tá? Aqui é uma criação, para quem não conhece esse projeto, aqui é uma criação super intensiva em biofiltragem, tá? Com os nossos biofiltros, a nossa oxigenação. É um projeto 100% Brasil Piscis, tá? Desculpa, gente. Então, é um projeto 100% Brasil Piscis. Aqui a gente teve um pouquinho de dificuldade no começo, porque aqui em São Roque, né? Aqui em Mairink, faz muito frio durante o inverno. E aqui vocês veem que o nosso projeto não é estufado. Então a gente pegou uma época, uns 2 meses, que o peixe praticamente travou o crescimento, tá? A gente não estava conseguindo ter ganho de peso, então a gente perdeu quase uns 2 meses aí no ciclo de criação, certo? E o que que acontece? Quais são as opções de cortes que vocês têm? Eu sempre falo para os nossos clientes que, para vocês que têm uma escala um pouco menor, vale mais a pena vocês trabalharem a venda. O que que é trabalhar a venda? O custo de produção, tem um vídeo sobre isso, né? A gente falando só sobre isso, dos nossos projetos, tá? Que tem bombas super econômicas, a gente trabalha com muita economia de energia, a gente trabalha com um aproveitamento de ração muito bom, a gente consegue de R$2,90 a R$3,20 hoje, 2019, tá? No custo de produção. Então, seu custo de produção por quilo, tá? Então, seu custo de produção sempre vai ser o mesmo. É, independente do que você, para quem você vender. Você pode vender para frigoríficos do Sul a R$4,50, vocês podem vender aqui para os frigoríficos de São Paulo a R$5,00, ou vocês podem trabalhar sua venda, tá? Você pode vender ele in natura para açougues, para mercados, né, que vão te pagar em torno de R$6,80, ou vocês podem ir para os cortes especiais. Eu vou passar os slides com alguns tipos de cortes, tá? Um corte especial que é muito famoso, que é muito fácil de você fazer, tá? É o peixe espalmado. Quem é que compra o peixe espalmado? O peixe espalmado geralmente são bares, restaurantes, que gostam de comprar ele já espalmado. Espalmado é o peixe aberto, né? É, por isso que a gente fala espalmado, né? Que lembra palmas da mão. Então, o peixe espalmado, eu vou deixar aí as fotos, são muito, muito requeridos pelos restaurantes. Então, você tira a escama do peixe, abre ele com uma tesoura, tira as entranhas, dá uma lavada e corta ele com a tesoura, né? Finaliza o corte com a tesoura para deixar ele espalmado, certo? Outro corte muito famoso é o filé, né? O filé é o que a piscicultura aquariana aqui foca, né? Então, ela está tirando 40 quilos aqui para vender ele em filé. O filé também, ele é muito requerido para restaurantes japoneses, para cliente final, né, para bares, hospitais, então mercados, né, mercados menores, porque mercados grandes eles só compram direto do frigorífico, né, congelado. Então, mercados menores, peixarias, aí você pode processar o seu peixe em pequena escala para se enquadrar, ó, uma produção familiar, tá? Aí cada região tem sua legislação, tá? A grande maioria dos clientes, né, a grande maioria dos clientes do país, eles trabalham com processamento familiar, tá? São raros os nossos clientes que abrem um frigorífico. Para você abrir um frigorífico pequeno, para atender o SIM, né, que é o certificado municipal, você vai gastar em torno de R$95.000, R$115.000, tá? Para você abrir um CIE, já é em torno de R$600.000, R$700.000. E um CIF, que é o federal, né, você vai gastar mais de R$1.000.000, né? R$1.000.000, R$1.500.000. Isso em 2019, né? Numa estrutura pequena. E outros tipos de corte são as postas, né? A gente corta em postas, que é o peixe cortado em tiras. Eu vou deixar fotos também para vocês verem. Então, cada região, cada corte desse tem um valor. E você que estipula ele dentro da realidade de mercado, dentro da realidade do seu estado, do seu município,
Se vocês tiverem alguma dúvida, ah, Rafael, quanto que vale a aposta, como que eu faço, deixa aí no comentário, ou se inscreve lá, segue a gente no Instagram, deixa lá o comentário no Instagram ou no Facebook, que a gente está aqui para te atender, tá bom? Então a gente vai mostrar um pouquinho dos peixes que estão sendo despescados, e existem dois tipos de despescas, tá, gente? Para quem gosta de produzir em tanques menores, tanques de 30 mil litros, 60 mil litros, geralmente a despesca é total. O que é uma despesca total? Você seca o tanque e tira todos os peixes de uma vez. Essa nossa cliente, ela só tem um tanque. Por que ela só tem um tanque? Ela é uma cliente que vem do ramo de vestuário, né? Ela era uma importadora de roupas e hoje ela está passando para o ramo de alimentícios. Então, esse aqui foi o primeiro tanque dela, foi para ela aprender a mexer, pegar o manejo. Inclusive, ela cometeu alguns erros no começo, isso aí é normal, até aprender, até pegar a prática. Só que a despesca dela está sendo muito boa, né, para uma primeira despesca, e hoje ela está fazendo uma despesca parcial. Como se faz uma despesca parcial? Você não esvazia o tanque, igual o pessoal está fazendo aqui atrás, você joga a tarrafa, tá? Você joga as tarrafas ou passa uma rede e tira a despesca aos poucos. Por isso que a gente fala de despesca parcial. Quem trabalha com uma lotação muito alta, 75 kg por metro cúbico, 60 kg por metro cúbico, eles sempre fazem uma despesca parcial de um peixe mais leve. Então, quando o peixe está com umas 600 gramas, eles tiram uma parte da população para você ter um crescimento compensatório do peixe que você vai focar aí para 800 gramas, 1 kg. Tá bom? Então era isso que eu tinha para hoje, gente. Resumindo o vídeo, você pode despescar parcial ou total. E se você quer um pequeno produtor, foque em atingir o mercado final, porque o valor agregado é muito maior. Eu tenho clientes que com 6 tanquinhos, eles têm uma lucratividade do seu negócio muito maior do que tem clientes nossos que têm 24 tanques, 30 tanques, entendeu? Então, qualquer coisa, eu sou o Rafael da Brasil Pisces, sou tecnista e um dos diretores. Liga pra gente no 11 20 21 5593, no WhatsApp 9-4704-8697, tá? Entra lá no nosso site, www.brasilpisces.com.br, e se inscreve no nosso Instagram, segue a gente lá no nosso Facebook, e todos os nossos contatos estão na descrição aqui do vídeo, tá bom? Obrigado, gente, trabalhe com os melhores, trabalhe para Brasil Pisces.